Brasil! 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 Somos descendentes de Caxias, Osório é flama guerreira. Faremos do Brasil de nossos dias nascer uma elite brasileira. A escola de educação física do Exército Nacional prepara a mocidade, mostrando com lealdade a gente brasileira. No símbolo da história tremula esta bandeira, bandeira da vitória. A escola de educação física do Exército Nacional prepara a mocidade, mostrando com lealdade a gente brasileira. No círculo da história tremula essa bandeira, bandeira da vitória. Soldados do esporte, seremos a vanguarda do nosso Brasil. Brasil, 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 Brasil. O nosso lema é trabalhar com a dor e energia para conseguir fortificar a nossa maior hegemonia. Nosso soldado é um forte orgulho de nossa terra, vencedor nos campos de esporte, valente paz, herói na guerra. Soldados de morte, seremos a vanguarda do nosso Brasil. Soldados de morte, seremos a vanguarda do nosso Brasil. Brasil, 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 Brasil.